heaven or hell. Duel. One. Let's rock. It's not over yet. Perdi ainda. Ai, cadê? Esqueci como solta. Usada. Pezinho de todos. Perdi por causa da palhaçada.
Tudo combo. As histórias que ela inventa. Esse marido quer fazer buracos em todas as paredes. Cenário mais detalhado. Filtro de romance. Estamos citados. Rebateu com a âncora. Ah,
pegou ainda, mano. Também tem um. Ai, é que esse palmeiro eu tava com a chapa dele. Ah, eu fiz a mesma coisa. Essa não é. Tem um mau pressentimento. A revanche? ウェディングドレス専門誌って言ってたけど、あなたもあの本読んだの？Heaven or hell, duel, duel, one, one, let's rock, rock. Você tem o golfinho, mas não é. Me calma. Eu não vejo essas coisas. Me pegou no chão. Uma peste. もう婚姻届も用意したんです。相手はまだ見ぬ熊方ですが、きっと
子供好きの穏やかな人ですね。子供は男の子でも女の子でもいいな。毎日成長記録をつけて老後の楽しみにするんです。って先走り鳥エルベルベルウィンウィンストレイト。私と同じく花嫁修行中ですね。一緒に頑張りましょう。人妻ダイナマイト？ジョニーさんの？いえ、知らない雑誌ですね。Expresso. Mais de Bull, lasco. Pitbull, na verdade. Losing.
Morando no chão e um míssil vindo. É meio aleatório, né? Ter um personagem. Essa. Isso na história explica que ele é o. Tá manipulando ela. Siga aí o canal. Deixa um like. Comente. E nos vemos na próxima luta. Muito em breve.